Olá para você que está no canal 25 da NET, sempre sábado às 19 horas com o programa inédito do Estúdio Gourmet. Hoje uma receita super fácil, o pessoal que fica esperando o Estúdio Gourmet acontecer, professor Norival, o Nastaro, toda a equipe lá do Empório Pirana, seu Djair, o Rodrigo, o Rogério, todo o pessoal que fica esperando, está começando o Estúdio Gourmet especialmente para você. Hoje com uma receita muito fácil, uma receita especial, um filé à Wellington. Esse filé que é filé mignon, preparado com massa folhada. Mas nós fizemos uma adaptação, porque a massa folhada leva 12 horas para o descongelamento total. Então nós vamos fazer com a massinha de pastel. É mais prático, mais barato. E além de tudo, a praticidade de você fazer na sua casa com a massa de pastel, porque normalmente um rolinho sobra e você acaba fazendo subprodutos aí com a massa, como os tarequinhos, para depois você poder passar no açúcar e na canela, para você colocar, por exemplo, uma banana e fazer um pastel de banana de forno, que fica uma delícia. Então a massinha de pastel é bastante versátil. Pessoal do Mandiari, qualidade na alimentação. Alexandre, Poliana, toda a equipe do Mandiari esperando por você na loja nova no Eloy Chaves, com ofertas, na verdade, de segunda a quinta nos congelados. Ele tem uma promoção especial dos congelados na loja lá do Eloy Chaves, a loja nova que tem estacionamento com segurança, uma loja climatizada e preparada para bem receber você que vai até o Mandiari. Também na loja durante a semana toda, aqui no Mercadão de Vilares, também esperando você. A loja do Mandiari. Esquina da Picanha, todos os produtos da Esquina da Picanha são uma delícia. Grilo e toda a equipe estão de parabéns. A melhor picanha de Jundiaí região, Esquina da Picanha. Sempre aqui da loja Renove Romanza Jundiaí, a loja que fica esperando para você sair satisfeito daqui com a realização do seu sonho. Todos esses móveis da Romanza são estilos diferentes que podem fazer a composição da planta da sua casa, do seu sonho, a realização do seu sonho aqui na Romanza Jundiaí. Vem até o Espaço 9, na Avenida 9 de Julho, número 1900, no Espaço Romanza Renove. E também com Brachef, um equipamento que não pode faltar no seu negócio. Você que é dono de padaria, dono de restaurante, entre em contato com a Brachef, www.brachef.com.br. Olhando assim, o Easy Cook é uma ferramenta que não pode faltar dentro da sua cozinha. Produtos da Brachef, a mais alta tecnologia em desenvolvimento para cocção. Produtos para a sua cozinha ficar mais rápida e uma cozinha mais inteligente. Bom, os ingredientes então para esse filé Wellington são super fáceis. Todos os nossos produtos lá do Empório Pirana. Avenida Gumercindo Barranqueiros, 1252, Estrada da Malota. Vale a pena você dar uma passadinha por lá, principalmente porque já ficou bem registrado para vocês o pastelzinho assado lá do Pirana, que é uma delícia. Vinhos, mais de 800 rótulos na adega, inclusive com uma adega climatizada lá no Empório Pirana. A rotisseria e a padaria, olha, esse pãozinho é lá do Empório Pirana, só para que você veja a crocância e a aparência desse pãozinho, ó. Pãozinho de hora em hora, sempre pãozinho quente lá no Empório Pirana. Bom, vamos lá passar então os ingredientes para esse filé do filé Wellington, que é super fácil de fazer. Nós vamos mostrar então os ingredientes. 600 gramas aproximadamente de filé mignon. Um rolinho de massa para pastel ou massa folhada. 50 gramas de manteiga ou margarina. Meia cebola cortada em cubinhos. Um pouquinho de alho para temperar o filé. Bacon frito. Champignons cortados em lâmina. Azeitona cortada também em cubinhos. Queijo parmesão para decoração final. E um ovo para você pincelar pelo lado de fora da massa. Bom, no primeiro momento, nós vamos higienizar as mãos para que a gente possa fazer essa receita com toda a segurança e voltar aqui para manusear essa carne, para deixá-la temperadinha e ir ao forno, que vai ficar uma delícia. Bom, nós temos aqui um pedaço de filé mignon de aproximadamente 600 gramas. Eu vou desprezar esse finalzinho do filé, eu vou cortar esse finalzinho do filé, notem que está bem macio. As carnes lá do Empório Pirana realmente são carnes muito especiais.
Esse toquinho eu vou cortar em pedacinhos depois e vou colocar junto do recheio, junto com o bacon frito. Esse pedaço de filé mignon, alguns furinhos, para que o tempero e o sal... Nós vamos, na verdade, selar esse filé mignon na frigideira com a manteiga e com a cebola. Nesse momento que nós estamos preparando, então, esse pedaço de filé mignon, um pouquinho de sal de todos os lados. A gente não salga muito porque a gente vai colocar o bacon como recheio. Um pouquinho de pimenta do reino, que nós vamos colocar dos dois lados. E já vamos preparar a frigideira para que a gente possa selar assim, então, esse filé pela volta toda. É nesse momento, então, que nós colocamos a manteiga aqui na frigideira, para que ela possa derreter, e vamos selar esse filé. Logo em seguida, colocaremos a cebola, que vai fazer com que esse filé também acabe pegando um pouco de sabor. E vamos passar aqui para o lado de fora do filé agora, um pouquinho desse temperinho aqui do alho, que eu tenho aqui o alho pronto. Então, um pouquinho de alho que a gente vai passar na parte externa do filé. Não é muito, para que não roube os sabores e a gente consiga, então, deixar esse filé selado e bastante aromatizado. Esses pedacinhos de filé também vão fazer parte desse recheio junto da massinha de pastel ou da massa folhada. São pequenos pedaços, menos do que uma tira de estrogonofe, são pedaços realmente pequenos. Se você quiser fazer com uma outra carne, também pode. Se você quiser usar, por exemplo, um lagarto, você pode fazer com um lagarto sem problema nenhum. Vai ficar um pouquinho mais duro, mas não tem problema nenhum. Você pode temperar com vinho, que também vai ficar bastante gostoso e vai deixar um sabor especial. Temos aqui então já a nossa manteiga derretida, não vamos deixar com que ela levante fumaça, e vamos colocar o filé para que ele sele nos quatro lados. Você pode perceber, ó, a manteiga não está muito quente, e é o princípio de selar esse filé. Levemente temperado com um pouquinho de alho, um pouquinho de pimenta, um pouquinho de sal. Enquanto ele sela, eu vou cortar aqui os ingredientes. E nessa hora aqui também, vamos colocar a cebola, para que a cebola harmonize com esse sabor do filé mignon. Um pouquinho de cebola para cada lado, para que ela doure, fique douradinha, junto com o filé. Todos esses ingredientes vão dar um aroma muito gostoso na sua cozinha, e que dá realmente o prazer da gente estar cozinhando, fazendo uma coisa diferente. É uma receita que você pode fazer na sua casa para um jantar especial, para receber os amigos. Com a massa folhada, ela ganha uma aparência um pouco mais encorpada, uma aparência diferente, mas que a massa de pastel, nesse momento, ela entra bem em termos de custo e também em termos de facilidade, de praticidade, para você fazer aí na sua casa. Enquanto isso, a gente vai para o primeiro bloco dos comerciais do Estúdio Gourmet. A gente já volta já. Delícia!
Bom, voltamos então com esse filé Wellington que já está praticamente bem selado, tenro, e a parte de dentro dele deve estar vermelhinha. Ó, ele já está bem seladinho. Eu coloquei metade da cebola para ela dourar e ela ficou junto com os pedacinhos de mignon que vão incorporar junto com o bacon, junto com o champignon e com a azeitona. Agora a gente começa a trabalhar com a massa. Deixa o filé reservado, deixa o que os pertences reservados para esse filé e vamos começar a trabalhar com a nossa ou massa folhada ou podemos trabalhar com a massa de pastel. Vamos começar aqui então a abrir essa massinha de pastel sobre a nossa bancada. Se fosse a massa folhada, você teria uma camada um pouco mais espessa de massa. Aproximadamente é o tamanho para a gente dar uma volta nesse filé e fazer um tipo de um pacotinho. Então eu tenho mais ou menos aqui o tamanho longitudinal do nosso filé. Vou cortar de fora a fora, cortando assim também o plástico da massinha de pastel. Sobrou um tanto do rolo. Vamos guardar para usar numa outra receita. Para dar continuidade a esse filé e deixar ele um pouco mais prático na hora da gente servir, eu vou tirar esse filé que está selado, está quente. Vou deixar ele aqui do lado e vou fazer alguns cortes para que ele fique depois mais fácil na hora da gente colocar a massa. Quando a gente vai assar no forno, a gente vai colocar essa massa mais fácil para a gente servir. Então, aproximadamente, esse filé vai dar seis porções. O primeiro corte, vocês podem perceber que ele está ao ponto dentro. Não vamos chegar até embaixo com os cortes. Ele vai terminar o seu processo de cocção no forno. Vai chegar até quase embaixo esses cortes que nós estamos fazendo no filé. Mas nós vamos deixar com que as porções sejam servidas de uma maneira mais facilitada para quem vai cortar na mesa. A gente não chegou a romper a parte de baixo. A parte de baixo está íntegra. Fizemos os cortes em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito fatias. Duas fatias pequenas e seis fatias grandes. Nesse ponto aqui eu vou levar para selar mais um tantinho para que esse suco do filé termine de dar esse caldo, para que a gente possa trabalhar com ele de uma maneira mais cozida dentro do nosso forno. Levar esse filé para mais um tantinho de selagem. Pessoal, o filé está bem selado, como vocês podem ver aqui, do lado com que eu cortei as fatias. Olha, agora ele já está no ponto, já está bem seladinho, tomou uma selada um pouco melhor, e eu vou reservar esse filé para que a gente possa agora colocá-lo na massa. Vou colocar o filé aqui nesse prato e pegar a nossa massa, para que a gente possa trabalhar aqui com os ingredientes. Bom, esses pedacinhos de filé mignon que foram fritos juntamente com o filé base, nós vamos passar aqui na parte de baixo da massa e vamos deixar um pouquinho até desses aromas do filé mignon que foi selado em toda a distribuição da nossa massa. Colocando assim, então, sabor nessa massa que vai ser levada no forno. Logo em seguida, vamos colocar as azeitonas, que vão ser espalhadas também com os champignons que estão em lâminas. Champignon em lâmina. E também um tanto do nosso bacon, que será colocado nas extremidades, para que ela possa, agora aqui, olha, um pouquinho de mão na massa, espalhar esses champignons e deixar um pedacinho da massa na lateral, para que a gente possa unir assim, então, as duas partes, para o nosso filé ficar bem recheado e bem harmonizado. Agora, vamos pegar esse filé, colocar na massa, fazer o embrulho, para que ele possa ser, então, assado, um tempo de cocção aí, que a massa doure para o lado de fora. Se você quiser deixar com uma aparência mais bonita, nós vamos bater um ovo
passar por cima da massinha do pastel, colocar um pouquinho de queijo parmesão para gratinar e vamos levar para o fogo. Situação do filé, pronto para ser levado ao forno. Então o filé está aqui. Na verdade, esses ingredientes que estão aqui na lateral, eles vão todos para a parte de cima aqui do filé, ó. O champignon, as azeitonas, serão dispostos. Só fica o que está na parte de baixo para a gente poder fechar esse pacote. Um tanto vai entrar nessas fatias para que também os sabores se harmonizem e fiquem compostos aí de recheios especiais desses cortes. E agora a gente vai fechar esse pacotinho de filé ao Wellington, que vai ficar uma delícia. Fechar essa massa então. Bom, para que a aparência final do filé fique uma aparência bonita, nós vamos quebrar um ovo e vamos bater esse ovo com um pouquinho de sal para que ele pegue uma aparência bastante boa no forno. Esse é normalmente usado em padaria, um ovo para pincelar. Se você por acaso não tiver um pincel na sua casa para que você possa fazer assim, quando a gente fala em padaria, em panificação, a gente fala em pintar a massa. E aqui você chega na seguinte situação: um ovo batido, um pouquinho de sal, só para você deixar essa camadinha salgadinha. As mais antigas, as avós aí, as mães, colocam aqui um pouquinho de azeite para dar um brilho, mas não é necessário. E se você não tiver o pincel, você usa, ó, a mão, sem problema nenhum. Vou pincelar aqui um pouquinho de ovo, que é para dar aparência nessa massa. Então, ovo batidinho por toda a volta do nosso pacotinho de filé Wellington, pincelando assim por toda a volta essa massa que está recheada com filé, com todos os nossos ingredientes. Aqui eu vou colocar um pouquinho de queijo parmesão na parte de cima dessa massa. Vai ficar muito bonita e a gente vai levar no forno por aproximadamente de 15 a 20 minutos. Esse filé serve aproximadamente umas 5 pessoas, de 4 a 5 pessoas, e você pode fazer com mais ou menos meia hora de antecedência, é o suficiente para que você possa então colocar esse filé para assar. Eu tenho aqui alguns adornos que eu fiz com a própria massinha do pastel. Eu fiz aqui um fechamento como se fosse, por exemplo, um guardanapo de mesa. Eu fiz aqui uma gravatinha, deixei a cebola douradinha e uma cebola cheia com os próprios pedaços de mignon para decoração final. Vou passar esse filé mignon aqui para nosso recipiente que vai ser assado e vou colocar o queijo parmesão por cima. Aqui eu tenho no fundo papel manteiga. Mais um pouquinho de ovo para dar a última pincelada e vamos colocar o queijo parmesão por cima para que essa camada tenha uma aparência bastante boa. Queijinho parmesão. Forno por aproximadamente 15 a 20 minutos até dourar, vai ficar uma delícia. O nosso forno está pré-aquecido a 200 graus. E a gente já volta com o último bloco do Estúdio Gourmet mostrando este filé ao Wellington. A gente já volta.
pessoal, estou aqui no Mandiari, deixando você com água na boca de vir conhecer a loja do Eloy Chaves. Estacionamento com segurança, uma loja climatizada e esperando com você com essas delícias que a Marta vai apresentar. Primeiro, uma torta de... maracujá. Bem tradicional. Muito boa, uma delícia, vale a pena experimentar. Esta? Essa é de limão. Também um sucesso. Essa outra do lado? Essa é a chocotorta. É uma torta trufada, muito boa. Sempre com chocolate da mais alta categoria, Marta? Mais alta categoria. E aqui ao lado? Essa é a torta de morango, que faz um sucesso também. Também super tradicional. Super tradicional, muito. Olha, e aqui no meio nós temos duas tortas diferentes. Essa aqui é uma torta preferida do nosso querido Adriano. Essa é uma torta de maçã com nozes e passas. E essa aqui é o sucesso. Essa é nova, é uma torta suíça, creme de limão com bolacha champanhe e creme de chocolate. Novidade então, torta suíça. Novidade, uma delícia, um sucesso. Olha, não passe vontade de vir até a nova loja do Mandiari aqui no Eloy Chaves e experimentar essas delícias que estão à sua disposição aqui na nova loja do Mandiari do Eloy Chaves. Até um próximo momento, Mandiari. Marta, muito obrigado. Muito obrigada, Fernando. Muito obrigada a todos vocês. Estamos aqui aguardando vocês fazer uma visita. Bom, vocês que ficaram agora com o Momento Mandiari, essa loja fabulosa que só tem coisa gostosa, nós voltamos aqui da loja Romanza para mostrar para vocês como ficou esse filé Wellington. Ele está há 25 minutos no forno, forno em temperatura alta, e olha lá, já dá para ver que ele está bastante bonito. Já pegou o tom que a gente precisava, já tem a crocância e também a aparência do gratinado do parmesão. Bastante quente, tá aqui. Lembrando que aqui dentro a gente tem o filé mignon cortado em rodelas, né, em fatias, né, nessa disposição, e a gente depois parmesão pro lado de fora para essa decoração final do prato. Chegamos quase ao momento final do Estúdio Gourmet dessa semana. Vou só dar uma ajeitada aqui nessas folhas de alface para que elas fiquem como adorno aqui no prato. Vou pegar a minha pinça, para que a gente possa tirar por completo esse aqui, que é um papel manteiga. Vou tirar o nosso tabuleiro daqui. Passar a faca aqui na parte de baixo para descolar a massinha do papel. Vamos aqui com a cebolinha recheada com os mignons. A outra cebola que só está douradinha. Nessa parte eu vou colocar na salada, nos adornos aqui, um pouquinho do champignon que foi passado também no suco da carne que estava sendo gratinado. Dois adornos de massa, para que fiquem aqui na lateral. E também uns mignonzinhos fritos, junto com a salada, que vai dar um aspecto bem legal nesse prato. Praticamente, filé Wellington está pronto. Aos adeptos aí ao azeite, que gostam de jogar um azeite aqui em cima para deixar pronto. Se você quiser... um arroz branco acompanha bem esse prato, que ficou bastante bonito e fácil de fazer na sua casa. Acompanhe sempre o Estúdio Gourmet, sempre sábado, o inédito, às 19 horas no canal 25 da NET. Se você quiser entrar em contato com a gente, chefefernandopaes@gmail.com.
Até o próximo programa, vou experimentar um pedacinho desse filé, deixar você com água na boca de assistir semana que vem mais um Estúdio Gourmet. Obrigado por você que assiste o programa, encontra com a gente aí na rua, encontra com a gente aí nos supermercados, nos bons restaurantes, mostrando assim a alta gastronomia da nossa cidade e da nossa região. Até o próximo programa, sempre uma delícia. Beijo, tchau!